Fala pessoal, tudo bom com vocês? Aqui é Diego Souza, professor da Academia Unifor, e eu tô vindo aqui dar uma ajudinha para vocês. Imagino que para alguns está um pouco difícil, complicado iniciar ou manter a prática de atividade física durante esse distanciamento social, né? Então a proposta é vir aqui e fazer alguns exercícios adaptados para que você consiga manter a prática de atividade física dentro de casa, tá? Vamos adotar as séries de sempre 3 de 12. Para que a gente possa trabalhar bem durante esse nosso experimento, tá bom? Vamos lá! Esse exercício é a remada adaptada, trabalho de dorsais. Uma opção de deixar o exercício mais fácil é adotar uma postura mais vertical, deixando o exercício adaptável também para os iniciantes. Abdução de ombros ou elevação lateral. Note que para esse exercício, os cotovelos e joelhos são destravados, alinhamento da coluna é necessário e abdômen contraído. Rosca concentrada com apoio do braço na parede. O exercício trabalha a musculatura do bíceps, tá? Fazendo uma flexão ou extensão de cotovelos. Apoio de frente no solo, exercício clássico, sem o apoio dos joelhos no chão. Uma boa adaptação, uma boa opção para quem está começando é apoiar os joelhos no chão e continuar o movimento de extensão e flexão de cotovelo. Uma terceira opção seria usar o balanço, projetar o quadril atrás e trazer o quadril à frente, projetando o tronco para baixo e para cima, amortecendo o movimento. Tríceps kickback ou patada ou até mesmo coice. O movimento é de extensão de cotovelos, trabalho principal da musculatura do tríceps. Note que o movimento parte de 90 graus até a sua extensão completa. Show! Espero que tenha dado certo. Fizemos com o maior carinho para que vocês consigam se sentir abraçados, mesmo distante da nossa academia, tá? Então eu queria pedir a vocês também que não esquecessem de usar a máscara, tá? Não esqueça de usar a máscara, não esqueça de usar o álcool em gel, lavar bem as mãos e fique em casa, tá? Fique em casa, a gente vai ajudar vocês com a atividade física.